Então, pessoal, beleza? Bom tudo para vocês tudo. Seja bem-vindo a mais um vídeo do canal. Eu sei que vocês estão aqui olhando aqui, ó, e estão perguntando: o que é isso aí? Beleza? Eu vou mostrar para vocês. Eu falo para vocês o seguinte: aparentemente essas duas peças aqui, ó, são duas coisas simples, mas isso aqui é uma coisa importantíssima no seu carro, no seu Ford Ka, que seja um Siena, um Palio, né? Ou que seja qualquer carro, todos esses carros possuem isso aqui, beleza? Mas eu vou falar do meu casinho baratinho, que é o 2003, beleza? Isso aqui, galera, são duas peças que eu acabei de trocar no Ford Ka, né? Uma eu acabei de trocar e a outra eu vou estar trocando aí, beleza? Isso aqui é um pivô, certo? E isso aqui é uma cebolinha, beleza? Cebolinha de óleo. Vamos falar do pivô. O pivô, na verdade, eu acabei de fazer a troca aí do Ford Ka 2003. O pivô, ele estava fazendo muito barulho, muita bateção. Parecia que tudo estava solto ali no carro. Quando você andar em rua de paralelepípedo ou passa em algum asfalto, alguma pista irregular mesmo, ou mesmo que seja estrada de chão, né? Você sente o carro batendo ali, ou às vezes até que você passe em algum quebra-mola também e percebe uma bateção, uma batida seca, batendo ali no carro ali. A sensação que você tem que é coxim, que é amortecedor, que é coifa, né? Que é a ponteira também, e às vezes não é. Isso aqui é um pivô. Qual que é a função do pivô? É amortecer a queda, amortecer, né? As batidas ali, as ondulações ali do asfalto até chegar dentro do seu veículo ali, beleza? Até que chega no seu veículo ali, na verdade, né, tem ali o pivô, que tem isso, né, que é isso aqui, tem também uma ponteira, tem o coxim, tem as coifas, né, e também um amortecedor. Se cada coisa dessa estoura, a gente pode ver que ele tem uma borrachinha aqui, ó, tá vendo? Ele tem uma borrachinha aqui, ó, e ele tem aqui, ó, né, ele movimenta aqui, na verdade, aqui não dá pra ver. Tá vendo? Aqui dentro tem uma espécie de óleo, um ar, um vácuo, entendeu? Que faz com que ele amorteça ali. Isso aqui, ele geralmente ele vai ali naquela eu não sei se chama de balança ali, certo? Entendeu? Que fica debaixo do carro ali, beleza? Então cada vez que passa algum buraco, né, aquela peça, aqueles ferros, eles batem ali, ó. Isso aqui sempre tá sempre em contato com algum ferro ali. Se ele estoura, ele deixa de ficar em contato com ferro, com a borracha e fica batendo ferro com ferro, certo? É onde começa a passar o barulho ali. Pode o amortecedor pode estar bom, pode ponteira pode estar bom, coxinho pode estar beleza. Que se uma ponteira estoura ou se um pivô desse aqui rasga, que é uma borrachinha desse aqui, ó, provavelmente vai te trazer algum dano aí, algum barulho fora do comum aí. Às vezes você está passando por essa situação no seu carro aí e não sabe o que é. Com certeza pode ser o pivô, o amortecedor. Acabei de trocar o amortecedor é novo, entendeu? Mas o carro tá fazendo um barulho seco, uma batida seca, parece que tem alguma coisa estourada. Provavelmente pode ser o pivô. Nesse aqui eu paguei R$40, esse aqui é o velho, certo? Esse aqui foi o que foi colocado lá, foi o que eu achei aqui na minha cidade. Tem alguns melhores e até é mais caro, mas o que eu achei aqui, entendeu? Com preço bom foi esse aqui. Pelo tanto que eu rodo, vai me atender beleza, certo? Então assim, troque o pivô, fica a dica aí, leva o seu mecânico, pede ele para trocar o pivô. Foi R$40 a peça, mais R$40 a mão de obra, 80 conto, beleza? E problema resolvido. Agora eu vou mostrar para vocês isso aqui, ó. Você sabe quem que é isso aqui, ó? Isso aqui é a famosa cebolinha. Cebolinha é um sensor de óleo que fica ali no bloco do motor lá embaixo, certo? Lá perto lá perto do filtro de óleo lá, beleza? Um pouco ruim de acessar, mas fica ali. Outra peça importantíssima também, barata. Por quê? Às vezes o seu Ford Ka tá todo enlameado, igual tava o caso do meu, tava todo molhado, né? O motor todo sujo de óleo, sujo de graxa embaixo, pingando. Eu estacionava na garagem, começava a pingar, vazamento, entendeu? E às vezes você estava numa situação igual eu estava, até com medo de levar para o mecânico, se chegar lá e descobrir que tem um problema muito mais sério, né? Mas todo problema no início é importante você estar olhando. Ao levar no mecânico, eu percebi, foi falado para mim que a cebolinha de óleo estava com problema. É esta pecinha aqui, galera. É um sensorzinho que vai aqui dentro, tem tipo uma válvula. Esse aqui, ó,
ele tem um sensor aqui que identifica lá no painel, mas às vezes o seu painel não está marcando que está com algum problema no sensor de óleo, mas ele está vazando lá de baixo, escorrendo pouquinho, mas escorre molhando toda a sua garagem, sujando aí o seu peito de aço aí, e parece ser uma coisa muito mais grave e não é, somente a troca desse equipamento aqui, beleza? Então assim, foi me aconselhado e eu troquei. Essa aqui eu não estou ganhando nada pela propaganda, mas segundo o que me disseram, é uma das melhores marcas que tem aí, né? 3HRO, que é pro Ford Ka 2003 aí, beleza? É o que dá menos problema, né? Então assim, essa aqui ainda não substituí, essa aqui é nova, entendeu? Eu vou estar substituindo, não vou estar mostrando no vídeo aqui, embaixo onde ela fica, entendeu? Como trocar ela, porque tem muito vídeo no YouTube sobre isso aí, então eu creio que o pessoal já sabe aí, vocês estão cientes disso aí, beleza? Então fica a dica, você que está com o motor do Ford Ka aí, ou que seja outro carro, Palio, Uno, qualquer carro, vazando óleo, molhando muito embaixo, você não sabe de onde vem, você não sabe o que é, dá uma olhada nessa pecinha aqui, ó, pede pro rapaz olhar, pro mecânico, pro seu mecânico olhar, se ela lá embaixo tá com vazamento, beleza? Provavelmente é só a troca dessa pecinha aqui, essa peça aqui, ó, sendo uma das melhores aqui na minha cidade, custou R$ 45, beleza? E vai custar mais 40 a mão de obra. Então, essas duas peças ficou aí R$ 80 de peça, mais R$ 80 de mão de obra, R$ 160 de mão de obra, né? Em alguns casos, você mesmo consegue trocar essa peça aqui, ó. Eu, como não tenho a chave específica, vou ter que estar pagando aí para alguém estar trocando essa peça aqui, beleza? Mas se você mesmo conseguir trocar, você só vai pagar para fazer a troca do pivô aí, beleza? Então é isso aí. Cebolinha de óleo, ou cebolão de óleo, ou sensor de óleo, que alguns chamam aí, beleza? Fica a dica, o casinho aí tá com vazamento, então vou estar trocando isso aí, eu espero que seja um problema resolvido aí e não venha mais me trazer dor de cabeça, beleza? Então é isso aí, galera, bom tudo para vocês, seja bem-vindo no canal, se inscreva no canal, ativa o sino de notificação aí, dá um like, deixa seu comentário, beleza? E de acordo com o que eu puder, eu vou estar mostrando aí as manutenções, em breve mais vídeo para você. Bom tudo para vocês, que Deus te abençoe, sempre fui!